vida. E o meu prato favorito, tanto no Outback como na vida também, é batata frita, gente. Eu amo batata frita, eu não enjoo nunca de batata frita. Eu quero sempre comer batata frita. É, ó, batata frita e café estão ali, hein, gente? Porque eu amo demais, demais, demais. Obviamente, eu tomo muito mais café do que como batata frita, por motivos óbvios, né? Senão eu estaria rolando por aí. Mas enfim, gente, eu amo Outback. E aí eu comecei aquele negócio de tentar copiar a receita deles, da batata frita da Outback, que é muito famosa. Quem tem Outback na cidade é um restaurante muito bacana, é uma rede, na verdade. Acho que todo mundo já ouviu falar, pelo menos. E eles têm uma batata chamada Aussie Cheese Fries, que é maravilhosa, eu amo, é meu prato predileto. Eu, quando tava grávida, inclusive, gente, eu ia comer no Outback quase todo dia. Sim, eu acho que eu era rica também, né? Hoje em dia não dá mais pra ir comer no Outback todo dia. Quase todo dia é mentira, gente. Mas eu ia pelo menos uma vez na semana, sozinha, gente. Era uma época que não tinha celular, não, hein? Pra gente ficar lá dando uma disfarçada. Eu levava um livro, sentava pra comer minha batata. Eu tinha desejo, meu filho ia nascer com galho de batata. E é engraçado, porque o Fábio nem é tão fã assim de batata frita, gente. Bom, fiquei buscando uma receita, uma forma de fazer a Aussie Cheese Fries do nosso lindíssimo, maravilhoso e amado Outback. E eu consegui achar, chegar numa receita bem próxima da original. Eu acho que ficou muito gostoso, pelo menos na minha opinião. Eu não busquei aqui no YouTube uma receita, principalmente do molho. O molho saiu da minha cabeça e eu acho que ficou bem próximo, tá, gente? Então eu vou passar agora aqui minha receitinha da Aussie Cheese Fries pra vocês. Eu vou aproveitar a gente em tempo real, que eu tô fazendo almoço e fazendo a batata aqui pra vocês. Eu tinha falado que eu tinha feito, vocês pediram a receita. Eu não mandei vocês se inscreverem ainda, né? Se inscrevam no canal, vai, faz essa, vai, não custa nada. Vai, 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 é de graça, gente. Aproveita que na vida poucas coisas são de graça. Se inscrever no canal é de graça, deixar seu like, que ajuda muito, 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 também é de graça. Se vocês puderem fazer, se não quiserem fazer, tudo bem, gente, tudo bem. Mas deixa um like, vai, pelo menos um like, vai. Se inscreve e deixa o like, por favor. Bom, gente, vamos começar? Para de enrolar, Márcia, vamos lá. Pra fazer essa batata, eu vou fazer na air fryer. Caso você não tenha air fryer, você pode fazer no forno também, tá bom? Combinado? Então bora lá. O que a gente vai precisar? Eu vou usar, gente, batata congelada, tá? Aquelas de pacote que vende no mercado. Tem gente que não curte, aí você pode fazer com a batata natural. Vai ficar bom? Não sei, gente, não sei dizer. Talvez não fique tão crocante. Agora, tem gente que tem altas dicas, né, pra deixar a batata crocante. Então, de repente, essa pessoa fala assim, ah, não, a minha é crocante. Então, gente, se entrega. Tá, mas tem que ser no forno ou no air fryer. Não sei se dá pra fritar antes e depois pôr no forno. Então, eu vou ensinar aqui como eu fiz. Então, tá, ó, batata semi-pronta, né, aquela batata congelada. Eu botei aqui já na cestinha da air fry, tá? Quantidade, gente, nem nada dessa receita tem quantidade certa, é tudo a gosto, combinado? Então vamos lá, ó, batata congelada, mais o que que a gente vai usar? Bacon fatiado, tá, o meu já tá fatiadinho aqui, também quantidade a gosto, um bequinho, porque é sempre bom. E queijo, gente, ó, eu tenho dois queijos aqui, eu gosto de usar mussarela e prato, queijo prato. Tem gente que tenta fazer essa receita, ó, o potinho da Marcelene entregando, que eu tô usando o pote da amiga. Não esqueça os potes aqui em casa, eu até devolvo, mas antes de devolver, gente, eu uso, e uso mesmo. Tem gente que tenta com aqueles queijos cremosos, eu acho que não fica gostoso, eu gosto de fazer com queijo prato e mussarela, os dois juntos, que fica muito parecido, gente. Às vezes a gente vai em restaurante, o restaurante tenta copiar, põe aquele cheddar bem vagabundo e fica horrível, eu acho horrível. Essa fica bem gostosa, tá bom? Bom, pro molinho eu usei maionese, gente, 2 colheres de maionese tem aqui. Vai estar todos os ingredientes aqui na descrição do vídeo, tá? 2 colheres de maionese, se vocês quiserem fazer uma maionese caseira, super apoio, deve ficar uma delícia, eu não tentei ainda. Modéstia à parte, minha maionese caseira é uma delícia. Gente, é a única coisa que meu marido elogia de comida, porque meu marido não elogia muito, né? Mas a maionese eu já vi, gente. Ele não falou pra mim, não. Eu vi ele falando pro amigo. Márcia, faz uma maionese maravilhosa. Me achei, gente. Me achei. Minha maionese é maravilhosa. Mas vamos lá, gente. 2 colheres de sopa de maionese. Eu gosto de usar alho picado, é que o meu já tá picadinho aqui, tá em outra embalagem, tá? Eu já deixo ele picado, alho picado.
E, gente, mostarda em pó, tá? Daquela em pozinha aqui. Eu usei essa daqui. Às vezes eu compro em loja de produto natural, mas enfim. São só 3 ingredientes. Combinado? Também pode pôr pimenta do reino a gosto, se vocês gostarem de pimenta, e sal. Combinado? Vamos começar, gente? Vamos? Não para de falar combinado. Eu vou levantar aqui, vai ser assim mesmo, gente, ó. Batatinha, aí a gente vem com o bacon. O meu bacon, ele tava congelado, então ele tá com uma aguinha, mas não faz mal, tá? Aí vocês colocam aqui o bacon por cima da batata. Eu não vou pôr sal agora, nem pimenta. Quando eu der a primeira sacudida na air fryer, eu vou lá e coloco sal e pimenta, ok? Coloquei no cestinho. Bora lá comigo pra air fryer, gente. Vem junto. Ó, coloquei aqui no cestinho. Eu vou ligar. Aqui fala que a batata... Ó, apontando carne. Batata e apontando carne. Que a batata frita congelada, a gente tem que ir a 200, tá? Eu coloco a 200 mesmo. Então, vamos lá. 200, que não tá 200. Eu ponho meia hora. Se precisar de mais, a gente coloca mais. A cada 10 minutos eu mexo, eu dou uma sacudida, pego o cestinho e sacode. Combinado? Enquanto a gente tá fazendo a batata, o que que faremos agora? Um molho, gente. Sim, um molhinho pra acompanhar. Eu acho que é o grande segredo da batata. Eu amo os molhos do Outback. E vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Bom, eu pego um pouquinho só de alho, gente. Eu não ponho muito porque meu marido não gosta muito. Ele fica reclamando que tá forte. Ó, não tem nenhuma colher inteira de alho. Opa, caiu um alho. Aí tem 2 colheres de sopa bem cheias. Gente, esse barulho de fundo é meu filho reclamando do jogo, tá? Faz parte. Bom, aí a gente coloca aqui e mexe. Não tem segredo, gente. É isso. Aí você pode provar pra você ver se precisa de mais alho ou menos alho. Se colocar muito alho, principalmente se guardar na geladeira, ela fica bem amarga a maionese. Tem gente que faz com creme de leite também, ao invés de usar maionese. Ou coloca um pouquinho de maionese, um pouquinho de creme de leite. Eu sempre faço com maionese mesmo. Aí mexi. Aí agora eu venho com a mostarda em pó. Eu já tentei usar a mostarda amarela ou a mostarda Dijon, aquela mostarda escura. Não fica muito bom, não. A que eu mais gostei foi a mostarda em pó. Aí a gente coloca, ó, a gosto, gente, eu coloco de olho. Aqui tem o quê? Uma colher cheia dessas aqui de chá, bem cheia. Aí mexe. Meu marido amou, ele falou que ficou bem parecido e ele é chato, hein? Lembrando que o queijo só entra no final, tá? Se você colocar agora, ele torra demais. Então é bem no finalzinho, a batata já tá boa, já tá pronta. Aí a gente entra com queijo. Na hora que eu for colocar sal e pimenta, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Aguardem aí, hein, que eu vou fazendo as outras coisas do almoço agora. Primeira sacudida, hein? Primeira, já tá em 20 minutos. A gente tinha colocado meia hora. Ó como tá. Aí a gente faz assim. Coloca mais. Se quiser, já pode colocar o sal e a pimenta agora. A gente não precisa botar muito sal, porque como tem o bacon e vai botar queijo, coloca só um pouquinho. E aí eu vou colocar um pouquinho de pimenta também. Eu gosto de usar a pimenta do reino assim. Pronto. Mais um pouquinho aqui. Depender um pouco de como que vocês gostam da batata de vocês. Se vocês gostam dela mais morena, mais branquinha, eu gosto assim. Eu não gosto dela muito queimada. Então, ó, faltam 5 minutos pra acabar. Deixa eu só tirar aqui pra não ficar esse barulho. Queijo. O ideal é queijo fatiado, tá, gente? Eu vou usar, ó, eu só tenho uma fatia do queijo prato. Então, eu vou botar aqui bem no meio o queijo prato. Aí, o queijo mussarela que eu tenho, ele tá eu que cortei, porque eu comprei aquela barrona. Então, aí a gente coloca aqui, vai arrumando aqui na bandeja. Gente, faz uma sujeirinha na air fry, mas depois é só colocar vinagre, um pouquinho de bicarbonato, água, liga ela, que solta tudo, tá? Então, ó, a gente coloca aqui os queijos, a quantidade de queijo que você quiser. Ah, eu gosto de muito queijo, eu gosto de pouco queijo. Do jeito que você quiser, ó. Coloquei, pra mim tá bom. É bom, até porque eu usei todo o queijo que tinha no potinho da Marcilene. O potinho é da Marcilene, mas o queijo era meu, tá? Aí, ó, coloquei, aí a gente vai ligar mais 10 minutos. 10, 5, aí fica olhando, tá, gente? De vez em quando vai lá e dá uma olhada pra não dar ruim. Gente, tá prontinho, olha só como fica.
Olha isso, que delícia! Agora eu vou botar num pratinho, vou levar à mesa, aí eu mostro de novo pra vocês. Vou comer, vou fazer tudo! Ai, gente, eu fui tomar um espumante enquanto eu filmava, que tava aberto. Tô tonto! Olha, gente, como fica a batata. Parece que tá feia, mas é que é difícil filmar aqui assim. Mas ela fica com queijinho gratinado. Tá maravilhosa. Eu já dei uma provadinha, ó. Falta um molhinho. A gente vai lá pra mesa agora, beleza? Falei de boca cheia. Tá linda, ó. A mesa é de plástico, mas ó, a qualidade, ó. Fiz uma saladinha pra acompanhar. Que já vou comer batata, né, gente? Vai ter ovo também, que o ovo tá esfriando pra eu poder colocar. Agora vamos provar. Deixa eu apoiar o celular aqui. Oh, meu Deus do céu, deu com um pano aqui bem feio, de fundo. Vamos lá. Gente, aqui, ó. Aí, filha, mamãe já vai pôr pra você. Ó, peguei aqui um teco de batata. Aí a gente, deixa eu botar aqui no meu prato. Molinho. Uhum. Não olha meu pano não, gente, por favor, que tá feio aquele pano ali. Aí a gente dá uma chuchada. Filho, gente, é maravilhoso. Façam. Façam em casa e coloquem aqui nos comentários o que vocês acharam. E olha, um brinde a nós, a nossa batata Aussie Cheese Fries do Outback. Uma salva de palmas para o Outback, que fez essa receita incrível. E para mim também, que eu recrio. Bom, eu vou comer, gente, e é isso aí. Espero que vocês façam, que vocês gostem. Um beijo no coração de vocês. Tô com bacon na boca, é isso mesmo. Comer bacon. Opa, quebra minha osso. Um tufo de batata. Ah, tá bom, põe no molho e come. É verdade. Ó. Tchau, gente. Até a próxima.